Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, pra trazer mais um vídeo. Galera, antes de começar esse vídeo, eu peço a vocês que deixem um joinha, beleza? Enquanto eu faço a intro aqui, ó, deixa o joinha, estoura o joinha aí e compartilhe, mano, compartilhe esse vídeo pra ajudar, beleza, mano? Às vezes o YouTube não manda pra todos os inscritos. Então, se você gosta do canal, quer que o canal continue trazendo vídeo com essa frequência, compartilhe aí com seus amigos, beleza? Se inscreva aqui embaixo se você ainda não for inscrito. Se o botãozinho tiver vermelho, quer dizer que você não é inscrito. Então se inscreva aí e é nóis, tamo juntos e bora pro vídeo. Você veio pro meu time. Pilotos e a cambada lá é tudo indelinquente, mano. Delinquentes. Aí, Alisson, tá... Eu vim pra cá. GG, agora vamos falar a nossa língua, mano. Chapaduzo hack que você usa. Agora eu tenho que ir, mano. Ô, mano, essa neve aqui. Tem que usar os carros? Tem que usar os carros pra quê? RPG? Então não é, o carro do Batman. Oi, Slack. Do Batman, viado. Pega essa, viado. É, a gente vai tomar um tiro só, então. Eita, porra. É um tiro só. Tá com o cu dando bot? Caraca. Qual que dá o negócio aqui, velho? É o analógico. A buzina. Ai. Ó, outro subindo, outro subindo. Ó. Nossa, passa muito rápido, velho. Aí você vem pra minha frente e eu me matar o cabolado. Olha lá, olha lá. Um tiro só, um tiro só, um tiro só. Pra que serve isso aqui? Jota. Não, mas é um tiro só que ele toma pra morrer. Isso aí eu tô ligado. 50 mil pessoas tacando míssil, a gente morre, hein? Nossa, a velocidade que passa, mano. Você tá doido. Cara, passa 1 milhão. Aí, mano, você ganhou. Caraca, na moral, que clima ruim, mano. O GTA tinha que nossa, parar com isso, mano. Nossa, quase que o TG me fez eu me matar aqui, mano. Vocês vão ver, não dá de enxergar, não dá de enxergar direito. Galera, o TG tá tentando fazer nós matar. Não, peraí. Cadê os cabelos? Olha lá, o cara atira, viado. Ih, alguém caiu ali. Ligou! Matei! Aí, ó. GG, mano. Desequilibrado, velho. Olha aí, que viagem. Bora lá. Bora lá que eu tô de saco cheio já desse povo aí, mano. Eu estou de saco cheio. Tem sorte, TJ, que não dá pra dar coronhada aqui no Batman. Não, sabe qual é o legal? O legal é que, tipo, a thumbnail vai ficar linda e maravilhosa nessa bosta. Aí, pega o verdinho, combina com você, velho. Ele só coloca aí no thumbnail, velho. Não, é porque é os ângulos que eu mais gosto, entendeu? Eu te matando. R1. Pra não falar que eu sou o mais lixo, né, TJ? Não, você não é o mais lixo porque você usa hack. Aqui o cara aqui, ó, Não! Caraca, velho, eu não sei como eu tô vivo. Ah, é por você, eu vou morrer, mano. Eu não sei como que eu tô vivo, mano. Tem teleguiado, mano? Tem teleguiado, mas tem errado. Caraca. Olha lá o Eric. Vamos lá, tá lá. Ah, toma, cara. Tchau. O Eric tá parado ainda. Tá, mano, tirar isso. Morelli. Que foi isso? Caí, pô. Você caiu do serviço? Não, da plataforma. Galera, tchau, chapado. Ai, ai, sai. Nossa, ai, nossa, mano, tá ligado muito TP, velho. Ah, esse aliviado não dá, mano. Não tem flare pra poder despistar, mano. Ixi. Ixi, tem como ir pela beiradinha aqui também, ó. Agora que eu fui ver isso. Tem pro lado ali, mano. Caralho! Beiradinha roubada porque... Foi pra vala. Ah, é muito velho. Beiradinha roubada porque tu atirando na direção da cabeça da galera. Matei 5, velho. Ô, oh, teleguiado. Ah, não. Desmereceu. Desmereceu na tora. Eu tava lá na minha base, veio o míssil me explodiu. Dá TP lá. Ó, eu vou descer com essa pistola aqui, mano. Vou passar por ali e vou descer com essa pistola. Caralho, pistola não. Aquele revólver lá do... Calma aí. Quem tá na cala também tem pistola? Sim, mano. Tem, quem tá na cal? Como assim? É, eu What também entendi pra não cal, mas... Que isso, Eduardo? Vou pegar um carro camuflado, vou pegar um carro camuflado. Aquele lá atrás que vai vir, ó. Como é que atira? Não tô vendo nada, mano. Não dá pra ver nada. Olha o Isaac, tá do radar, hein, galera. Olha o do radar, hein. Foi pegar o leite. Tchau, Isaac. Ah, para, suicidou não? Olha a maleta, velho! Suicidou não? What the fuck? Me
Levaram, mano. Caralho, olha isso. Suicidou não, viado. Ô, moreco, pelo lado, pelo isso, lado é mais embaçado, isso, hein? Isso, moreca? Pelo lado é mais embaçado. Ei, não se suicidaram não, viado? Não, mano, RD. Não, eu sei que morreu gente pra caramba no time deles. Não, na hora que eu passei ele já me explodiu. Eita, porra! RD, o Alisson tá vindo pelo tubo aí. Mano, o Alisson passou um fudido. Tá fora. Só falta RD, mano, olha isso aí. Sai daí, ô. Costa, de moleque, costa. Tem nitro, mano? Aí, aí, moleque. Tom. Boa! Ô, Alisson, tem nitro? Caralho, que nitro desgramado é esse, velho? Moreca desgrado. É, ué. Ué, eu vi o Alisson. O cara uma jogada ali, eu peguei três ali só com o cara. Caralho. Voltamos, galera! Vambora, vambora pegar o telegrado aqui, mano. Alguma coisa tem, hein? Eita, desgrama. Deixa, coisa... Porra, velho. Porra, deixa uma bazuca pra mim também. Porra, que nitro é esse, viado? Quase explodi aqui, mano. Pô, você tá perdendo nitro aí dentro da garagem aí? Ué, mano, esses caras vão vir pela beirobinha também, que eu tenho certeza aí, absoluta eu não disso. Posso colocar o culto do radar porque eu tenho certeza que eles vão vir pela beirobinha, ei, mano. Caramba, tem que me fuder mesmo. Olha lá, ó. Ó, eles vão vir pela beirobinha, mano. Aí o Eric, ó. O Eric se ferrou, mano. O Eric se ferrou. Eita, ele soltou turbo, viado. Caralho. Pelo menos um blindado, velho. Eita! Nossa, teve um aqui que passou. Oh, mano, eles estão embora, ah, velho. Valeu, Chapax. Tem nem ar, como, mano, na moral. Ah, velho, tu soltou nitro. Que fez que eu peguei no ar? Tô tendo nitro porque eu ia morrer, viado. Eu fui mais devagar sem soltar o nitro pra tentar tirar. Ah, eu me joguei, velho. Porra. É porque confunde, a plataforma tá muito branca por causa da neve. Vai na frente, Eduardo. Não quero explodir, não. Só tem eu, viado. Tem o Isaac. Não, tem mais um aí. Tem o Isaac, mas não conta. Você tá parado lá, velho? Mano, o Isaac tá parado, velho. Que cuidado que tá fazendo da vida dele? Ele falou que ia pegar não sei o que, da Bela, trocar a fralda dela, sei lá. Ui! Banha esse cara, mano. Vamos banir ele aqui. É, eu acho que é cara. Ah, velho, tá na frente! Maureca, susto! Oxi! Porra, velho! Na moral, que susto, velho! Que susto, na moral, vou até pegar café!